Tá piscando, tá gravando, viado. Siga meus bons. Primeiro vídeo do ano, 2019. Acho que hoje é 3, 4, eu tô até perdido no tempo, viu? E é isso aí, primeiro videozinho do ano, videozinho noturno. Estamos indo ali no parque, no Unamar, um parquezinho. Vou encontrar com a galera aqui do meu bairro e mais os douros de lá. E estamos formando um novo motogrupo. Pois é, pois é, pois é. Talvez o grupo vai se chamar Tamoios Superbike. Tamoios porque essa área aqui é, essa aqui foi a última área que os Tamoios, índios Tamoios, ficaram, né? Tem uma historiazinha aí, você pesquisa aí os índios Tamoios aí no Wikipedia, né? Os índios Tamoios chegaram a dominar desde o litoral de São Paulo até o litoral norte. E a última, assim, acho que, como se diz, a última linhagem, assim, dos índios, sei lá, alguma coisa assim, que eu tava olhando lá, foi aqui, nessa região. Tanto que essa região aqui é chamada de Tamoios, né? Tamoios compreende Botafogo, esses condomínios aqui, Unamar, Aquários, até lá a ponte. Depois atravessa pra Barra de São João. Essa área toda aqui chama-se Tamoios, pegando ali até a Praia Rasa ali. E é isso aí. Aí, como eu não tô mais no grupo lá de Rio das Ostras, e pintou uma galera daqui que gosta de andar, né? Tem lá o Felipe da Z, tem um rapaz da Hornet, que eu esqueci o nome, porque eu sou péssimo em decorar nome, entendeu? Eles pegaram uma moto grande agora há pouco tempo, né? Estão acostumando a andar, estão andando de boa. Tem mais os dois no meu bairro ali que estão gostando de andar. Lancei a ideia de a gente montar um grupo nosso daqui, da região, da área, né? É, ou seja, se o grupo realmente vingar, vamos ter vários vídeos aí andando daqui, né? Eu dei a sugestão desse nome, né? Tamoios Superbike. É, sei lá, o Superbike, eu gostei sim do Superbike, né? Que tem o Superbike, então Tamoios, né? Eu escolhi esse nome, eu pensei nesse nome, pensei que tem alguns outros nomes lá. Mas aí eu pensei em botar, tipo assim, o Unamar Superbike, o Superbike Unamar, alguns nomes assim, mais ou menos. Aí pensei no Tamoios, né? Conversando com um amigo meu lá que é de motoclube mesmo, né? Esse é de motoclube mesmo. Aí ele gostou mais, ele falou assim, pô, bota Tamoios, né? Que remete ao lugar onde você mora, o lugar onde os índios viveram, né? Remete à história, né? Tem um propósito. É, eu fiz até lá um logo lá, um esboço de um logo do grupo, né? Não vou passar não, porque esse cara tá passando pelo acostamento aqui, olha. Aí eu passo aqui, ele me dá uma fechada, me joga pra cá, me ferro. Daí eu estou pensando seriamente ainda no que vou fazer, se vai ser esse realmente o nome. Vamos sentar, vamos conversar hoje, né? A data de nascimento do grupo é dia 1º. Do 1 de 2019, né? Foi quando eu tive a ideia, falei com todo mundo, fiz um grupo lá e todo mundo, assim, falou, pô, já tava na hora, hein? Aí a galera, não, o grupo já existe. Então vamos lá hoje conversar, vamos reunir todo mundo e vamos ver no que dá. Corredorzinho aqui, vou buzinando, tem sempre gente que atravessa no meio dos carros porque o trânsito tá parado. Aí a gente vai dando uma buzinadinha quando tá parado mesmo, pra não correr nenhum risco de ninguém atravessar aparecendo na nossa frente, né? Papapá, tá vendo meus vídeos aí, eu não sei porquê, mas eu ando falando muito palavrão no vídeo, né? O tal do viado já é de praxe, né? Mas por fim, eu tenho que parar de falar tantos palavrões, né? Vou falar uns palavrões clássicos, né? Babaca, idiota, imbecil, energúmeno, calhorda, sugismundo, boçal, neandertal, e mais alguns desses por aí que forem aparecendo assim, né? Bolsonaro presidente, graças a Deus, já tomou várias medidas que os esquerdistas estão chorando, viado. O que é isso daqui? Ah, eu nem tava te vendo, velho. Nem farol tem, como é que eu vou te ver? Olha só, não tem farol não, viado. Doideira, hein? Vou passando aqui por baixo, que eu vou entrar ali na frente. Olha, quando para assim, olha, pode atravessar alguém na tua frente, entendeu? Eu tô indo aqui na cautela de boa aqui, vou descer aqui na frente. Pra ir tranquilinho, né?
a cidade que tá cheia, esse lugar que lota, lota, lota quando tem um feriado, verão, a galera do Rio toda desce pra cá. Né? Muita gente tem parente aqui, muita gente veio do Rio morar aqui por problema de segurança no Rio. Aqui é uma área onde tá vendendo muito terreno, terreno barato, né, de loteamento. É, muita gente aí que vivia da terra, 10 anos da terra do INCRA, recebeu a escritura do INCRA e aí tá loteando, né? Galera pobre aí que vivia quase que flagelada, ficando rico, né? Vendendo terra. Estão certo, não estão errado, né? Todo mundo quer melhoria pra sua vida, pra família. Então muita gente vindo morar pra cá, isso daqui enche, lota. E por aí vai, né? Tá até meio perigoso ficar andando por aqui. E siga meus bons. E papapã, papapã. Tem gente que ainda me pergunta do papapã, viado. Eu não entendo. Papapã do Ayrton Senna, né? Seria mais um tatatã, né? Não um papapã, mas sei lá. Vingou o negócio do papapã. Tem um bueiro aqui de vez em quando fica aberto. Esse lugar aqui é abandonado por Cabo Frio, tá? 70% dos royalties daqui vão pra Cabo Frio. Cabo Frio não gasta nada, nada, nada aqui. Aí é fácil, né, tio? Tanto que já tentaram emancipar isso daqui várias vezes e não conseguem emancipar porque simplesmente os vereadores se vendem, entendeu? Tem município aqui no Rio de Janeiro muito menor do que essa área aqui, entendeu? E essa área aqui não tem nada a ver com Cabo Frio, nada. Né? Cabo Frio não abre mão disso aqui por causa dos dinheiros de royalties, né? E siga meus bons. No grupo até agora, vamos ter uma R3, a minha, uma Z750, uma Hornet 600, uma CB300, uma Titan 160. E tem um outro amigo aqui, eu não sei qual a moto dele não, que outro rapaz colocou lá, né? Mas é... Vamos conversar, vamos fazer o negócio dar certo, né? Aquele grupão todo lá dos rolês, né? Lá normalmente é um grupo de WhatsApp que tem vários grupos. E tem a galera que gosta de rodar, mas não tem nenhum grupo formado, entendeu? Aí o Jun reúne todo mundo lá e faz os rolezões por aí. Ali, ó. A minha não berra, tio. Esse aí é doido, viado. Tá quase domingo aí, a gente vai lá em Maricá que ele vai comprar um macacão lá. Então tem rolê domingo, graças a Deus. Galera aqui do Namaco Moto Grande estão fazendo certo, né? Estão pegando moto grande já, investindo em equipamento de segurança, né? Que é o que tem, que há de ser feito, que deve de ser feito, principalmente se você não é experiente. Tipo eu, que peguei a 600, essa experiência de 600 e andava fazendo loucura por aí sem nenhum equipamento de segurança. É brabo. Tá brabo, hein, doido? Hã? Brabo, hein, ronco. Tá bom, não tá? Ô? Tá piscando? Tá piscando, tá gravando. Vamos ver se eu ganho alguma coisa aqui. Ai, ai. Oi. Nada. Mira alguma coisinha, pelo menos. Pois em querer, eu vou fazer um teste. Eita! Derrubei uma coisa ali, viu? Eu derrubei porra. Vamos ver aqui dali. Ah lá, o negócio é colado, viado. Ô campeão, eu derrubei um negócio ali. O que foi que eu ganhei? Ah, ganhei um chicletinho. Que eu quero ganhar? Porra, o negócio aí tudo torto, não adianta nem mirar. O negócio é na sorte. 100 conto? Que ganha 100 conto? Vamos ver. Olha lá, acertei o negócio de 100 reais, não caiu não, viado.
Vou acertar de novo aquele negócio de 100 conto ali. Vamos ver se eu acerto de novo. Vai, vai, vai. Ai, errei. Ai, caralho, 20 conto naquele bichinho. No mente. Vai, vai. Porra! Muito ruim, viado. Eu viro aqui, o braço vai pra lá. Ah lá, acertei de novo, não caiu não. É bom de mira. Bom de mira, eu tô mirando pra baixo, o negócio tá indo lá em cima. Ih, tem só uma roupa, vou roubar essa daqui antes que ela veja. Vai, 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 vai. Ah lá! Safado. Pera, eu vou botar lá na frente, vai, vai, vai. Ah, acabou. Ah, pelo menos ganhei um chicletinho, pô. Mentozinho, 20 conto no mentos. Ah, podia ganhar um bichinho desse aqui. Ah, eu tirei, tirei e errei. Ah, valeu, fui. Ah, motinha. E nasce mais um grupo. Vamos ver onde que vai. Vai longe, hein. Valeu, valeu. Valeu. CB300, hein? Já tive duas. Motos que eu já tive duas. Ninja 300, por motivos de negociações. E CB300, por motivos de negociação. Eu posso considerar que tive duas Twister também, 250 da antiga. E que uma era do meu padrasto, mas eu que andava, cuidava e pagava tudo da moto, então, né? E papapã, papapã. Deu uma chovida aqui, olha, mas agora que tá bom, tá fresquinho. Tem feito um calor violento aqui hoje. Aqui foi o dia mais quente do ano aqui. Bom, é isso aí, galera. Nice mais o grupo. Tamoio Superbike. A galera gostou do nome, gostou do logo que eu fiz. Talvez eu coloque o logo aqui no vídeo, né? Eu fiz assim, modo fajuto, né? Que eu não sou profissional nisso. Mas tá de boas. E é isso aí. O grupo tem 6 integrantes. Mas assim que começa mesmo, né? E papapã, papapã. Siga meus bons. Inscrevam-se, dê like. Comentem, né? Compartilhem também com seus amigos. Se não gostou, compartilhe com seus inimigos. Como já devo estar com 3 mil inscritos, gostaria de mandar um alô, um abraço para todos vocês que vêm me acompanhando por aí, né? Desde lá da época que eu não ligava muito pro meu canal, vídeos de meia hora, né? Que eu fazia os vídeos mais para eu ter de recordação mesmo, né? E eu não era tão experiente na época, né? Eu vou ganhando um pouco de experiência, vou passando a experiência para vocês aí. E aventuras e rolês e tal. Videozinho aí de 10, 12 minutos aí no máximo, né? É isso aí, tamo junto. Sigam meus bons. Valeu, galera.